E deu ruim, ó. Fracassou, fracassou feia aí a manifestação não vou nem chamar de manifestação, porque foi mini dos bolsonaristas contra o Lula. Olha, o bolsonarismo estava aí divulgando nos últimos dias uma mega manifestação vai ser a maior de todas na Avenida Paulista, neste domingo em São Paulo. Estaremos lá. E aí, vários parlamentares bolsonaristas, com seus milhões de seguidores, estavam divulgando aí que faria essa mega manifestação. Tudo mais. É, eles começaram a falar que seria muito grande, que seria uma coisa pluripartidária, ou seja, teriam é, parlamentares do PL, do Novo, do, do, do Centrão aí, é, de vários, assim, de partidos do Centrão, mas que são bolsonaristas, de vários partidos, todos eles com um propósito que era o fora Lula. E aí convocaram os bolsonaristas de São Paulo, da grande São Paulo e aí de estados próximos até para viajarem a São Paulo para verem o mega ato. É, que seria um ato aí contra o Lula, mas obviamente um ato fascista, um ato pró-Bolsonaro, os terroristas aí que tentaram dar golpe de Estado em janeiro do ano passado, reunidos uma vez mais. Pois bem, deu ruim, deu muito ruim. Esqueceram que não é fácil tirar as pessoas de sua casa, e pior, contra o Lula lá em São Paulo, as pessoas sabem que Lula não vai cair, as, até os bolsominions sabem aí. Que o governo Lula vai ficar até o fim e que a chance do Lula se reeleger é muito grande. Então eles estão desanimados lá no bolsonarismo. Eles, os, os mais radicais, eles consideram que o Bolsonaro é um frouxo e que quando o Bolsonaro podia ter da dado a ordem ou feito alguma coisa aí para impedir o que eles chamam de ditadura, petista e tudo mais, o Bolsonaro não o fez. E que por conta disso, o Bolsonaro não merece tanto apoio. Esse é o motivo pelo qual as manifestações aí que o Bolsonaro convoca estão flopando, tá? E aí quando o próprio Bolsonaro não ia estar tá lá, apesar de convocarem e tudo mais, o, o, o líder aí da, da ordem fascista não vai estar tá lá, por mais que vários parlamentares com milhões de seguidores estivessem, não mobiliza tanta gente. Não conseguem mobilizar. E aí o que aconteceu? Aconteceu que... Eles estão tentando falar que foi um que foi excelente. Eu vi vídeos aí circulando no bolsonarismo de ma manifestações anteriores aí. Vídeos de 2021, 2020, quando o Bolsonaro ia lá na Paulista pregar golpe de Estado no 7 de setembro. Eu vi isso rolando por aí, viu? É, mas a verdade é que flopou. Vou mostrar aqui uma imagem aérea. Isso aqui, ó, no momento que já tinha gente falando, tá? É, é assim que estava a manifestação. Foi tão feia a coisa. Mas tão feia que, para tentar disfarçar, <laughs> o prefeito bolsonarista Ricardo Nunes, que também odeio Lula e tudo mais, ele <laughs> liberou os carros. Para quem não sabe, na Avenida Paulista, assim como em vários lugares do Brasil, na, um, uma das avenidas principais da cidade, ou a principal, fica fechada aos domingos. No Rio de Janeiro, a Avenida Atlântica, em Copacabana, fica fechada um longo trecho dela. É, eu morava em Maceió lá também. No, na principal praia, que é Ponta Verde, ficava fechada a Avenida da Praia aos domingos, é, e em São Paulo, a Avenida Paulista fica fechada aos domingos, que é o programa criado pelo Haddad, que é o programa Ruas Abertas para urbanizar. Aí, no domingo não tem tanto carro, não tem tanta urgência, então os carros podem passar por outro lugar e a avenida vira um mega parque com comércio, gente ali, é, as pessoas levam as crianças com de bicicleta, enfim. O que acontece é o seguinte. Também aproveitam o domingo os bolsonaristas para fazerem protestos contra o Lula. Eles marcam no domingo, porque a avenida vai estar tá fechada, é mais fácil, não tem que ficar pedindo ali permissão para CET, que é a Companhia de Engenharia de Tráfego, não precisa ali. Tráfego, não precisa ali ficar pedindo muita permissão, mas só falar lá, ó, vai ter uma manifestação aqui, vai ter uma aglomeração muito grande de pessoas, só isso. No caso, para essa manifestação aí do bolsonarismo, nem isso precisava falar. Ó, oh, vai ter aglomeração grande de pessoas. que pelo que você viu aqui nas imagens de cima, não teve nem essa tal aglomeração. Já já eu vou te mostrar um momento em que estavam discursando os bolsonaristas, tá? Para você ver assim, nossa, da câmera deles. Você vai falar, nossa, Tiago, mas isso pode ter sido antes, depois, ou essa não é a câmera deles ali, ó. Aqui uma, uma imagem de cima, que é a câmera deles. Dos bolsonaristas. Eu acho, acho apenas, que se você ampliar, você consegue contar as cabecinhas aqui, você consegue até contar quantas pessoas tem aqui. Obviamente, você pode falar, nossa, mas nesse momento a câmera a pessoa estava filmando as. Assim, estava filmando assim, e aí depois, quando faz assim, tem mais gente, Thiago. Pode ter o triplo aí de pessoas do que tinha nessa foto. Calma que já já eu mostro. Pois bem, é, a Carla Zambelli fez discurso lá. Quando vai o Bolsonaro, a Carla Zambelli é sempre barrada. O Bolsonaro não quer ver mais a Carla Zambelli nem pintada de ouro. Depois de todo o sapo que ela engoliu do Bolsonaro, eu lembro que eu fiz aqui uma vez um compilado das vezes em que o Bolsonaro humilhou a Carla Zambelli na frente dela, mandou ela calar a boca na frente da imprensa, é, falou, pra, afastou ela de lado, empurrou. Foram várias. E ela sempre ali leal ao Bolsonaro, porém ela foi leal e foi às vezes proativa demais. Ela acabou perseguindo ali um homem armada na véspera da eleição e para o Bolsonaro ele acha que ele perdeu a eleição por conta desse episódio. Ele acha que aquele episódio fez com que muita gente que não ia votar fizesse um esforço extra para sair de casa e votar no Lula e ele acha que muita gente mais moderada que votaria no Bolsonaro falou, pô, não vou votar e acabou votando em branco. Talvez não tenha virado muitos votos, mas acabou votando em branco e que ele perdeu votos e que o Lula ganhou votos. Com, com isso, e que isso aí foi o que fez ali aquele 1,8% que foi a diferença do Lula ganhar a eleição para o Bolsonaro. Ele, ele deve isso a Carla Zambelli. Não foi ele matar mais de um milhão de brasileiros na pandemia enquanto dava risada, e enquanto falava publicamente que não ia comprar vacina. Não foi nada disso. Não foi o fato de que 133 milhões de brasileiros estavam passando fome. No governo dele e a Globo até teve que inventar um novo termo para não melindrar o Paulo Guedes, né? para não incomodar o ministro da Economia, que até hoje, para a imprensa, ele é o Deus da Economia. E aí inventar o termo insegurança alimentar, que era o termo para pessoas passando fome, gente que não sabe quando vai ser sua próxima refeição. Não foi por causa disso, não foi porque tinham brasileiros na fila do osso, não. Foi porque a Carla Zambelli. Perseguir alguém armado. Realmente a Carla ajudou muito, obrigado, Carla, mas é, o, o, atribui tudo à Carla, realmente, olha, é uma falta de espelho ali na casa do Bolsonaro, não, não consegue ver os próprios erros. Mas tá. Aí, nesse, como Bolsonaro não foi, Bolsonaro, lembremos, ele está em Palmas Tocantins, passando vergonha. Aí, a Carla pôde discursar, Carla fez aí discurso golpista, falando que tem que derrubar o Lula a qualquer custo qualquer custo é meio perigoso, falando com terroristas. O Marcel Van Hattem fez um discurso de 10 minutos extremamente golpista. Olha, tem uma coisa. Tem alguns parlamentares, aí eu vou dar nomes aqui, Gustavo Geier, Marcel Van Hatten, Eduardo Bolsonaro, esses três principalmente, e, e Júlia Zanatta, quatro aí, que eles estão passando de todos os limites já faz meses, meses. E aí ficou clara uma coisa aí no governo Lula, quando as ameaças à democracia do Brasil miravam o Supremo Tribunal Federal, o Supremo Tribunal Federal é, elegeu ali o Alexandre de Moraes, eu falo elegeu porque os ministros todos votaram, a votação foi 11 a 0. É, o Alexandre de Moraes para é, ir contra esses bolsonaristas e contra quem quer que disseminasse aí fake news contra eles e atacasse a democracia por meio de ataques ao STF, que foi o inquérito das fake news e depois o das milícias digitais. Ok. Quando os ataques à democracia são ao Lula ou ao Brasil como instituição, o STF não faz até o momento absolutamente nada. Estamos tendo aí o terceiro tempo da tentativa de golpe, que são bolsonaristas dizendo que o Brasil é uma ditadura, dizendo que PT e PCC são quem dominam o Brasil, e, e também fazendo analogia do PT com o Comando Vermelho, como se essas duas facções rivais se unissem junto com o PT para impor uma ditadura, dizendo aí Todo tipo de coisa para os bolsonaristas que acreditam piamente nisso, falando aí que tem tráfico de drogas, que tem que querem, aí, que querem aí legalizar todo tipo de coisa que não tem nada a ver com o plano do governo Lula, e o STF não faz absolutamente nada. Chega ao nível deles irem com dinheiro público para os Estados Unidos, depois para a Argentina, é, o Eduardo Bolsonaro já foi para a Polônia, para Hungria, para a Itália, já foram, com dinheiro público, e o STF, mas nem para fazer o um mínimo e falar, ó, oh, as suas passagens você paga. Nem isso. Nada. E aí o que acontece? Eles vão lá, o Marcel Van Hatten novamente passou de todos os limites aí aceitáveis e fez um discurso extremamente golpista. Olha, se durante o governo Temer ou Bolsonaro, algum parlamentar do PT falasse metade do que falou o Marcel Van Hatten hoje na Paulista, saia de lá preso. É isso que acontecia. Mas, é, governo Lula, o STF não faz nada. A gente, ó, muitas vezes eu falo e aí o meu amigo Léo Bastos, da TV Repensar, ele vai lá, ele faz uma denúncia ao Ministério Público, e o Ministério Público começa uma investigação e vai para a Procuradoria-Geral da República. É, o que se diz aí, é, falam aí nos bastidores, é que essas investigações todas, elas, vão aca elas acabam. E algumas a gente sabe porque, antes de ser tornado sigiloso, isso aparece lá nos autos, e ele às vezes manda, até mostra no Planta Brasil, isso vai para o grupo de apoio, aos é, contra os atos antidemocráticos, tá? Grupo de apoio, grupo contra os é, atos antidemocráticos, ou seja, vai lá para o inquérito dos, do dia 8 de janeiro das milícias digitais, etc. Então tá, tá sendo investigado, só que a investigação tá demorando. Tem atos aí que eles fazem que estão comprovados mil vezes e que já tá passível de uma punição, ó, já tá demorando a punição, porque cada vez eles vão colocando mais as garras de fora, e o pior, cada vez eles vão é, conseguindo mais apoio. Felizmente, o apoio deles é nas redes, não é popular assim fora das redes. Porque, ó, na Avenida Paulista, esse foi o apoio deles aqui, tá? Isso aqui. É, obviamente, você pode falar, caramba, Thiago, mas não adianta nada eles terem apoio nas redes, esse apoio não se, não se transferir para as ruas. De certa forma, não. Mas, realmente, não tá bom para eles. Você vê aqui, ó, essa é a câmera dele, do assessor do Marcel Van Haten, Enquanto ele falava, aí você vê que tem gente aqui ó. Aqueles colocaram uma bandeira do Brasil estendida para disfarçar que não tem mais ninguém. Se você olhar aqui ó, colocaram também um celular aqui para ficar na frente e disfarçar. Mas se você olhar bem, você vê que já não tem mais gente aqui. Do meu dedo para cima, acabou aí a multidão e ele só filma de um lado. Ele não, não, ele não se atreve a fazer assim com a câmera, porque senão vai ficar ruim. Esse é o lado mais cheio, então fica parecendo que é só isso. E se você olhar, olhar o vídeo inteiro assim. Tem um momento em que, em que ele, ele muda um pouquinho. Ele muda. Aí, não, vou, vou voltar aqui 10 segundos. Tem um momento em que ele chega aqui. Fica é até difícil achar o momento do vídeo. Pronto. Ele chega aqui e ele fala ah, é um pouquinho ali mais com a câmera. E é isso aí. É essa manifestação deles. e Só que tem uma coisa. O, hoje é, eu, eu vou falar para os plantonistas. Hoje é muito mais difícil, tanto para a direita quanto para a esquerda, tirar as pessoas de suas casas. A grande maioria das pessoas, para você tirar alguém da sua casa é, para pra fazer alguma coisa, é muito difícil. Nos anos 70, 80, 90, a gente vinha manifestações com milhões de pessoas. Por quê? Porque todo mundo saia de casa para fazer qualquer coisa. Você não consiga comprar um pão sem sair de casa. Hoje qualquer coisinha, até para pedir comida, você pede no aplicativo. É, mercados já dá para pedir no aplicativo. Quase tudo. É, além do fato de que as pessoas, quando querem se ver, elas se veem pelo celular, elas conversam, elas mandam áudio, elas mandam foto, mandam vídeo, não precisam mais sair para encontrar umas com as outras. Então, o que acontece é que cada vez é mais difícil. Eu vejo cada vez mais cidades assim, que as pessoas falam nossa, aqui tinha tanta gente reunida em final de semana, na praça, e coisa assim, e hoje não tem mais ninguém. Onde for essas pessoas? Tem casa no celular. Então, o, o que acontece é o seguinte... Quando eles vão ganhando apoio nas redes sociais, aí eles fazem isso, eles ganham um pouco de seguidor porque realmente flopou. Essa é a boa notícia. Mas a, a notícia ruim é que tem dezenas de parlamentares, e aí centenas de postulantes a parlamentares bolsonaristas pelo Brasil, que estão o dia inteiro com o celular fazendo conteúdo. Eu falo para quem é da esquerda, eu recebo alguns e-mails de pessoas dizendo: Thiago, eu quero ser candidato na próxima eleição. Então eu digo: cria um TikTok, cria um, um Instagram, mas principalmente o TikTok, um Quai. É, que é aquela outra rede social que parece com o TikTok e faça conteúdo e faça muito conteúdo para você aí ganhar notoriedade nas redes sociais aí você pode é, mudar o Brasil porque é bom que as pessoas de bem começam a fazer isso também que é a maneira que a gente tem para ir para cima desses aí uma coisa uma dica que eu vou dar para todas as redes tá só coloca conteúdo original ah Thiago, eu vou eu recebi um vídeo no WhatsApp eu vou repostar no meu TikTok não não faça isso que aí o TikTok vai Vai te dar um shadow ban, que é quando ele simplesmente diminui o alcance da sua conta em 99%. Aí não tem mais o que você fazer, sua conta está inutilizada, você tem que criar outra. Seus seguidores, todo o seu trabalho foi perdido porque você repostou um vídeo ali. Não pode, nenhuma rede social, nem o próprio YouTube aceita repostagem de conteúdo, tá? Essa é a dica que eu dou para todo mundo. Você quer repostar no WhatsApp, no Telegram, pegar o vídeo, baixar e jogar lá? O Twitter aceita isso também? O Twitter aceita. Sim. Agora no TikTok no Instagram, quem tá no YouTube, só conteúdo que você mesmo fez, ou se é um conteúdo de terceiro que você editou muito desse conteúdo a ponto da rede social falar pô, esse conteúdo é original. É, porque se você só pegar e repostar, você vai levar shadow ban. É, a shadowban. A boa notícia aqui, ó, mais uma boa notícia é que, além deles terem flopado, eles estão aqui, ó, flopou? Não! Eles estão tentando, e essa é uma das publicações de uma de um de um pastor que tem 100 mil seguidores e foi a publicação mais re, repostada aí do bolsonarismo. Eles estão tapando o sol com a peneira, eles não estão vendo o próprio fracasso, tá? Aos gritos de fora Lula e fora Moraes, uma multidão retoma e lota a Avenida Paulista. Aí você vê aqui, eu te mostrei a foto ali do momento. Aqui ó, do Space Liberdade, tá? Essa foto aqui, esse vídeo aqui é do Carlos Bolsonaro, tá? Space Liberdade é do Carlos Bolsonaro. Esse, esse aqui é o tamanho aí da manifestação deles. É isso. É, a coisa foi tão feia que tem espaço para passar, tem metros e metros entre uma pessoa e outra, tudo mais. Então essa aqui é a melhor notícia do domingo. fracassaram mais uma, uma vez, estão tentando tapar o sol com a peneira, estão tentando aí mostrar o cachorro o patriota, estão tentando de tudo aí para desviar o foco de que foi um fracasso total. É, tem, tem um tempo aí que vai ser aí nos próximos meses em que muitos parlamentares bolsonaristas vão sofrer um revés na justiça. E aí, é a hora de que a esquerda tem que começar a se organizar aí. E, e eu vou falar: não podemos depender dos parlamentares nem do da SECOM do Lula, porque a, eles os parlamentares não querem e a SECOM não pode, é, para fazer essa, essa virada nas redes sociais. Isso depende de mim e de você. E muitos aí falam: pô, Tiago, ajudo com o like, eu compartilho e tudo mais. Muito obrigado, eu agradeço muito. Os que puderem ajudar também fazendo conteúdo. Melhor ainda, viu? Eu sei que muita gente não quer mostrar a cara, muita gente tem medo e tudo mais. E eu entendo. Eu mesmo, antes de começar a fazer o vídeo, eu falava: caramba, vou mostrar minha cara, vão me ameaçar. Eu vou falar, não é tão ruim. É, eu peço aí agora a sua inscrição no canal, seguiremos aqui na luta. Falou!